Eu não sei se vocês viram isso, morador de Sorocaba, Bruno Oliveira Marques da Silva, de 34 anos, ele foi ao Detran para renovar a CNH, Carteira Nacional de Habilitação, a carta, na minha época chamava carta. Carta de motorista. Carta de motorista. Ele não conseguiu porque a CNH dele estava bloqueada. Por quê? Por que que estava bloqueada? Não faço porque ideia. Porque o sistema do Detran estava dando o rapaz como morto. O quê? Desde o ano de 2016. Meu, 10 anos então, praticamente. Aí o que, que ele fez? 8. Foi até o INSS para fazer uma prova de vida. Não conseguiu porque lá não constava nenhuma informação que ele tinha morrido. Ok. Aí ele foi até o cartório. Sim. Não conseguiu fazer nada porque no cartório também não constava nenhuma informação que ele tinha morrido. Cara, que país ridículo. Não, que burocracia. O cara falou, vou ter que fazer um B.O. Um B.O. O final da história, o Detran disse que estava tudo normalizado. Entendi. Agora eu fiquei pensando, o cara ficou 10 anos sem saber que estava morto, isso quer dizer que ele ficou 10 anos sem tomar multa, sem receber nossa, nada. Nossa, se fosse comigo, que eu ia avançar de farol vermelho. Não pode, Pedro. E a 100 km por